found these in the Cambodian jungle. Does anyone know what they are? Peraí, a flor tá pulando e fugindo da planta? Pois é, isso não é uma flor nem uma semente. Aliás, isso nem faz parte da planta, porque isso é um animal. Se liga, essa é a ninfa, um estágio de desenvolvimento de um inseto chamado plantopper, da família dos flatídeos. Apesar de serem chamados de cigarrinhas e muitas vezes confundidos com pulgões ou cochonilhas, eles possuem uma família própria e se diferenciam dos pulgões, por exemplo, pelo fato de saltarem, enquanto os pulgões só caminham. Mas assim como os pulgões, os plantoppers também se alimentam de seiva de planta, sugando ela dos galhos e ramos. Sua fase de ninfa é revestida por uma camada de cera felpuda que dá para ela o aspecto de uma florzinha pequena, na intenção de enganar possíveis predadores. E ao menor sinal de aproximação, elas saltam rápido para fugir e não virar janta.